E aí, Azul? Bom dia, Azul! Galera, olha isso! Rola, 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 rola! Rola! Rola, Azul! Rola, rola! Eita! Aí, galera, bom dia! E olha quem chegou aqui, ó! E aí, Bela! Tudo bem, filha? Dança! Bela! Bela! Vem cá! Dança! Dança! Eita! Muito bem, Bela! Vai! Vai pegar um sol da manhã. Galera, muito bom colocar um solzinho pra eles aí, ó. Aí, ó. Coloca eles no sol pela manhã. Vitamina D pura. Aí, ó. Né, Tafarel? Galera, vou mostrar pra vocês o que a gente coloca logo pela manhã aqui, ó. Pra eles comer. Vem, Azul. Olha o café da manhã deles, ó. Beterraba, laranja, pepino, maçã, cenoura, mamão, tudo misturado, pessoal. O laguinho do Tafarel já tá aqui, ó. Já tá funcionando. Traz o Tafarel aí, Tadeu. Vê se ele toma um banho agora. Vem, Azul. Vem cá, Azul. Eita. Vem, Azul. Segunda-feira. Vem, Azul. Última segunda-feira do ano, né, Tadeu? Isso aí, ó. Aí, ó, Azul. Doido pra pegar o Tadeu, ó. Olha o Tafarel no laguinho dele, ó. Eita! E aí, Tafarel? Aqui é o lago do Tafarel, pessoal, ó. Água limpinha. Naquele esquema, ó. Brilhando. Vem cá, Azul. Vem cá, Azul. Vem cá, filho. Deixa o Tadeu, cara. Aí, bebe uma água aí, ó. Pela manhã. Eu tomar um café aí, ó. Aí, água limpinha, vai. Vai tomar um banho, filho. Aí, água gostosa, vai. Aqui, Azul, água. Água cristalina, filha. Ó. Toma um cafezinho aqui, ó. Ó. Coisa linda, vai. Beber água natural. Aqui, ó. Ó. Eita. Gostou? Vem. Ah, bebe água aqui, Azul. Vai, bebe água. Toma. Aqui, ó. Vai. Vai. Bebe água, cara. Quer tomar banho, Azul? Não quer tomar banho? Vai. Aqui, ó. Bebe água. Aí, galera. Natural, hein? Eita. Muito bem, Azul. Vem, Cacá. Tomar banho também. Vem cá, Cacá. Vai, Azul, bebe água. Eita. A briga. Olha, e as outras estão tomando café ali, ó. Olha o café deles, ó. Olha lá, ó. Ó. Só fruta, pessoal, agora pela manhã. Aí vai, daqui a pouco coloca a ração. E é isso. Olha que loja bonita. E aí, Cacá? Tudo bem, filho?